Olá, irmãos, irmãs, sejam bem-vindos a mais um momento de radiação, promovido pela nossa casa de oração Prosebem. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Quem desejar pode pegar a sua aguinha para ser fluidificada durante a nossa irradiação. Para iniciarmos, trazemos a mensagem que está no livro Pílulas de Confiança, Psicografia de Andrei Moreira, pelo Espírito Dias da Cruz. A mensagem é intitulada de Serve e Ama Agora. Não perca mais tempo. A vida é formada por um conjunto de circunstâncias benditas, muitas vezes ocultas, nas provas e nas lutas, para o despertamento de tuas forças e talentos. Aproveita os dias generosos que se renovam cheios de oportunidades para deixares na terra sua marca de amor e de serviço. Multiplica os talentos de teu coração, ofertando à vida os bens preciosos que puderes colocar a serviço do Pai, fazendo com que brilhe a luz do consolo, do conforto e da alegria na vida de teu próximo, amigos e familiares. Pois toda a luz dispensada ao coração do irmão é bênção multiplicada que retorna generosa para sua existência. Consagra teus dias e tua força a um ideal de amor e paz, a fim de que encontres igualmente a serenidade e a aventura em seus caminhos. Deus rege a vida com sua amorosidade soberana e infinita e conta com cada filho seu como um digno instrumento de sua vontade. Saiba-se mergulhado nesse mar de amor de excelência que a tudo ordena e conduz, sem dar espaço em sua alma para exigência perturbadora ou para lamentação improdutiva. Ergue em tua alma um altar à vida e ao Pai, conectando-se pelo bem e pelo belo pensado, sentido e vivido. E o inverno da existência se converterá em perene primavera, na alegria de viver. Bom, meus irmãos, inspirados por essa mensagem maravilhosa, elevemos nesse momento o nosso coração, os nossos pensamentos, os nossos sentimentos, até o nosso Deus Pai de amor, infinita bondade, infinita sabedoria. Elevemos os nossos pensamentos à figura excelsa e magnânima do nosso Mestre Jesus. Que possamos, nesse momento, nos conectar também aos espíritos queridos, amigos que tutelam a nossa existência, irmãos tão amorosos, tão carinhosos, que nos acompanham desde o nascimento e passam conosco sucessivas encarnações. Espíritos benditos, que derrama todo o seu carinho e amor sobre cada um de nós. Inspirados e sentindo a energia magnânima que vem do Pai e desses espíritos amigos e do nosso Mestre querido, nós primeiro, Deus Pai, te louvamos e agradecemos pela bendita oportunidade que temos de nos reunirmos aqui para te louvar, para te agradecer por essa oportunidade excelsa, por esta encarnação sublime, Senhor, em que temos tido a oportunidade de despertar as nossas potências espirituais. Como somos felizes, Senhor, por aqui estarmos. E por isso te agradecemos por todos os momentos de felicidade que pudemos usufruir, mas também te louvamos e agradecemos pelas dores necessárias, pelas lutas, pelos sofrimentos que tanto modelam e modelaram já a nossa alma. Gratidão porque sabemos que não estamos sozinhos, Deus Pai. O Senhor nos acompanha e nos dá amigos queridos que nos tutelam, que nos auxiliam, que nos apoiam tanto aqui encarnados como desencarnados. Sentimos o teu amor porque sabemos, Deus Pai, que em minuto algum estamos sozinhos. Gratidão, Senhor,
por tudo que o Senhor tem derramado de bênçãos, de lutas, de remédios necessários para a nossa alma. Gratidão, Deus Pai, gratidão. E se pudermos, rogamos humildemente que neste momento, Senhor, derrame sobre cada um de nós as vossas energias divinas. O Senhor sabe, Deus Pai, a necessidade de cada um de nós nesse momento. Cada um tem a sua necessidade espiritual, física, emocional. E o Senhor sabe do que precisamos. O Senhor é o nosso Pai que tanto nos conhece. Por isso te rogamos, Senhor, que neste momento derrame sobre cada um de nós as energias divinas que necessitamos para nos reequilibrarmos. Que sejam desfeitas, Senhor, neste momento, toda e qualquer forma, pensamento negativa. Que sejam, Senhor, desfeitos os miasmas espirituais, as energias deletérias que possam nos envolver. Que seja, Senhor, cada energia negativa substituída por vossa energia divina a nos limpar, a nos curar e a nos fortalecer. Gratidão, Senhor, te damos, porque a vossa misericórdia se derramou e se derrama sobre nós. Que possamos agora rogar a ti, Senhor, que abençoe todos os nossos irmãos em humanidade. Onde haja, Deus Pai, um coração, seja encarnado, seja desencarnado, em situações difíceis, dolorosas da existência, que esses irmãos possam ser abençoados. Que onde haja um irmão passando por sentimentos de solidão, por dores morais, dores físicas, nossos irmãos que estão nos hospitais, os nossos jovens, os nossos idosos, os nossos irmãos que estão nas sarjetas, os nossos irmãos ainda endurecidos no mal, Senhor, derrama sobre cada um as tuas energias, o teu amparo e as tuas bênçãos, Senhor. Derrama também, Deus Pai, tuas luzes sobre os dirigentes das nações, para que possam bem tutelar os povos, para que possamos seguir para uma terra mais fraterna, mais iluminada, para uma terra regenerada. Abençoa, Senhor, neste momento, a nossa casa de oração, Prosebem, todas as casas, irmãs, que buscam divulgar o Evangelho do Cristo sobre toda a terra e a vossa doutrina consoladora. Derrama também, Deus Pai, sobre todas as águas que estejam aqui neste momento, que elas possam ser fluidificadas com o lenitivo necessário para curar as nossas dores físicas, espirituais e morais. Gratidão, Senhor, por mais esse momento. Fica conosco, Deus Pai, nos ilumina, nos guarda, nos protege, hoje, por todo sempre. Que assim possa ser, Senhor.